tudo que andam falando de mim, sendo que eu sei que não é verdade. E eu tô tentando não deixar isso me afetar. Tô tentando trabalhar, gravar pra vocês, mas eu não tô conseguindo. Deus sabe a pessoa que eu sou, cara. Eu fico muito triste. Meu rosto, que eu não tô bem, que eu não tô conseguindo disfarçar. Então assim, eu tô aqui só pra deixar claro pra vocês que... E foi uma briga por um motivo besta, sabe? Mas o que desencadeou aquela briga não foi aquele motivo. É todo esse problema que a gente tá passando. Que eu tô passando, né? E que tá caindo sobre ela. Eu tô 100%. Eu tô tentando mostrar que eu tô bem. Tô tentando divertir vocês, né? Tentando trazer alegria, mas no fundo, no fundo, eu acho que dá pra perceber. A gente até teve uma briga anteontem. E sim, foi uma briga horrível, sabe? Acho que tinha uns 3 anos que a gente não tinha uma briga daquela. Eu falei coisas que eu me arrependi, pedi desculpa, ela também. Me julgando. Mas, infelizmente, eu não tô conseguindo ignorar isso. Tá me afetando, tá me machucando. Eu abro rede social procurando comentários bons pra dar atenção pra vocês que me apoiam. Demonstrar o que eu tô fazendo agora. Demonstrar que eu tô mal, que eu tô triste por causa dessa situação. Porque tem gente que tá esperando isso, sabe? Desejando isso. Sabe o que é pior de tudo? O que me machuca mais ainda? É que esses problemas comigo que estão acontecendo em relação a mim tá afetando a Bruna. Ela não tá conseguindo trabalhar. Ela também tinha que postar vídeo todo dia em dezembro. Ela falou lá no canal dela que ia fazer isso e ela não tá conseguindo gravar. Porque tá afetando ela também. Ela me vê desse jeito e não consegue. Não consegue trabalhar. Ela foi gravar agora. Eu pedi pra ela parar. A multidão que resolveu arrumar motivo pra vir contra mim, me julgando, me criticando, estão afetando até no meu relacionamento com a Bruna. Você sabe que você não é. Por coisas que você sabe que você não fez. Por intenções que as pessoas estão falando que eu tive, que eu tenho. Eu sei que eu não devia dar bola pra isso. Eu não devia ligar pra isso. Mas assim, quando é numa proporção pequena, eu posso ser pros meus pais. E é muito ruim. De repente, milhares de pessoas te julgarem, sabe? Te criticarem por coisas que... Nunca passei por isso. Sempre tentei ser o melhor, sabe? A melhor pessoa que eu posso ser no meu trabalho. A melhor pessoa que eu posso ser no meu relacionamento. O melhor filho que eu... Parando os stories, porque eu tô tentando parar de chorar pra continuar falando, mas não tô conseguindo. É uma tristeza muito grande, sabe? É uma tristeza profunda, cara. Eu acho que eu nunca senti isso na minha vida. Decidi que eu não vou ficar escondendo quando eu tô triste, os meus problemas. Eu acho que é até saudável eu vir aqui e desabafar um pouco e não ficar guardando só pra mim, sabe? Eu não sei como que vai ser daqui pra frente com os vídeos lá no canal. Não sei se eu vou continuar postando e com que frequência. E eu precisava vir aqui, né, contar pra vocês o motivo. Eu não posso simplesmente desaparecer. E eu também decidi ignorar. Só que as coisas tomaram uma proporção muito maior, sabe? Muito grande. E pra onde eu tô indo, pra todo lado que eu olho, é uma bomba, sabe? Em cima de mim. É um comentário que me machuca, que me fere. Então assim, não tô conseguindo ignorar. Não tô conseguindo não deixar me afetar. Cara, essa viagem tá sendo bem ruim, sabe? Não por conta do lugar que a gente tá, mas por conta dessa situação que eu tô passando. E a irresponsabilidade que eu tô deixando de fazer as coisas, sabe?
Então é isso. Me desculpem qualquer coisa. Mas vocês precisavam saber, eu acho justo que vocês saibam, porque eu fiz essa viagem pra poder trazer conteúdo, pra poder fazer os vídeos, e não tá saindo da forma que eu planejava. Muito pelo contrário. O carinho de vocês, que estão do meu lado, né? E o apoio que vocês me dão. Mas é difícil, sabe? Vocês que estão aí do outro lado, vocês não imaginam. Muitas vezes te julgando e te criticando por motivos que você sabe que não tem a ver com você, que não faz parte de você.